what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they apologize. E aí, rapaziada, beleza? Hoje eu tô aqui para gravar mais um vídeo aqui pra vocês, rapaziada. Então espero que vocês gostem aí, entendeu? Deixa seu like aí, se inscreve no canal e é isso aí, rapaziada. E vamos aí, tá ligado? Vai se inscrever no meu canal aí, compartilha o vídeo com seus amigos aí. E vamos pro vídeo, rapaziada. Hoje eu não vou estar jogando Free Fire, vou estar jogando Moto do Brasil 2, tá ligado? Eu vou... é recomendado, o jogo é da hora. Recomendo vocês a baixarem. E isso aí, rapaziada. Já deixa seu like aí, beleza? Tá entrando. Foi da conexão. A conexão tá uma merda. Wi-Fi de padoca, né? Wi-Fi de padaria assim mesmo. Tá entrando, papum. Pardinho. Mano, tá travando um pouco aí, por causa do meu celular. Eu consegui mostrar minha moto. Mano, vou pegar o Uber. Vou pra garagem. Filmar. Eu vou pagar. Já paguei. Você tem aqui. Pegar a motinha, rapaziada. Tá ligado? Especial. E essa aqui já tava guardada, rapaziada. Natalzão, essa daqui chorou, filho. Essa aqui, você é louco. Subindo aqui rapidão. Tá o quê, né, rapaziada? Tinha ligado, pá. Não sei como que tá, mano. Ele tá sem soltar as alcinhas. A chave assim, eu deixei assim, mano. Pode ter que trocar, mano. Deixa ela assim por enquanto que... Ó, a traseira da bicha. Anota aí agora. Quero ver anotar. Quero ver todo mundo anotar. Anota aí. Tô ligado, não tem, né? Aí quero ver quem vai anotar. Pode tirar o pé aqui também. Então tá ficando normal aqui, mano. Tô tentando deixar normal até, mas não tá ficando, mano. Vai ter passei da rua aqui já, mano. Dá uma arrumada no escape. Não sei nem qual escape que tem aqui, mano. Não é o som comando. Mano, tem que ver os bagulho certo, mano.
É, mano, agora voltou normal. Vou ficar por enquanto assim. Não, não pode estar aqui já. Deixa assim, mano, primeira pessoa. Colocar, tá ligado? Mano, a rabeta eu vou deixar, mano. Merda aqui, ó, galera. Desculpa aí, mano. Precisar de merda aí, tá ligado? Mano, deixa eu ver qual que tá. Ah, não, sem filtro. Opa. Ah, é bom, mano. Sem filtro. Vou deixar o original, rapaziada. O que vocês acham de voltar originalzinho? Vou deixar o original, rapaziada. A frente da Start 160. Rabeta, mano. Vou voltar a rabeta, rapaziada. Porque como eu vou dar uns graus, eu vou deixar ela toda polida, mano. Alcinhas. Eu vou deixar muito fino. Essa daqui, tá vendo? É o original. Vou deixar. Que acho que eu vou usar, mano. Eu vou. Não, acho que eu não comprei. Eu vou deixar essa daqui, rapaziada. Eu já vou ver se eu posso arrumar. Não, cara, você vai ter que colocar. Eu não tenho nenhum aqui, mano, até agora, eu acho. Não tem nenhum aqui, mano. Eu vou colocar o que? Bacalhau. Ah, o bacalhau já tem, mano. Baú, cara. Mano, vou meter um baú aqui também. Como fora. Vamos aqui colocar as alcinhas de tifone. Agora eu vou fazer bem marcha, papai. Tem mais entrega aqui, cara. Entrega aqui, mano. Tô com mais entrega aqui, mano. Tô com umas duas entregas, eu acho. Vamos aqui, vai pra trocar. Cadê? Já vou iniciar o aplicativo aqui já. Deixa eu ver isso aqui. Não sei porquê, rapaziada. Eu não sei se é o aplicativo, tá ligado? Que eu baixei aqui. Mas nunca trava assim, mano. Não é de travar, nunca travou, mano. Acho que é o aplicativo, rapaziada. Desci, tá vendo? Tá daquele modelo, tá ligado? Do jeito que você gosta. Tem a molho ainda, o molho tá mais chave do que esse aqui, né, mano? Eu vou ter uma conta, acho que vai ter alguma coisa assim na conta. Mano, perdi deixar você essa porta, mano. Eu não terminar os trancos, eu vou já vou tirar, tá ligado? Olha que a porta tá lá fora.
Ah, mano. Você é louco, rapaziada. Tá dando tudo errado, tá? Já não tô gostando, hein, mano. Vamos um aplicativo aí. Uns aplicativos bons pra não gravar. Quando tiver esse aplicativo, aí eu vou gravar mais um vídeo pra vocês, beleza, rapaziada? Então, mano, esse vídeo já deu tudo errado, velho. Eu vou postar, mano, sem edição nenhuma, velho. Falou, rapaziada. Espero que vocês gostou e é isso aí. Deixa seu like aí e é nóis, tamo junto. Calma aí que eu entrei aqui no aplicativo aqui. Falou, rapaziada.